E aí, minha amiga, tá difícil de emagrecer, tá com o metabolismo extremamente lento? Vem comigo que eu vou te ensinar 5 exercícios para turbinar esse metabolismo. Agora! Saiu desse jeito? Vou contar um segredo pra você. Dentro do protocolo Fire 3D é isso que acontece. Acabou o exercício, seu corpo continua queimando gordura por até 3 dias. Enquanto você come as coisas que você gosta, você pode mandar embora 1 quilo de gordura toda a semana. Então, se você ainda não é nossa aluna, não é uma gata da elite, quer ter o protocolo completo de exercícios, o que você vai fazer? Se inscreve agora. Aqui em cima na descrição tem o link, aqui embaixo também, ou no nosso link da bio, vem logo ser uma gata da elite. Caso você não tenha conseguido fazer esse treino agora, salva ele pra fazer depois e marca 3 amigas aqui embaixo, compartilha com todo mundo, tá bom? Beijo, até o próximo treino, tchau!